O Parlamento Russo aprovou a lei para suspender o Tratado de Armas Nucleares assinado com os Estados Unidos em 1987. Os últimos tempos foram marcados por acusações mútuas. O Departamento de Estado norte-americano acusa a Rússia de violar o acordo, Moscovo nega e retribui as acusações. Desde os anos 2000, os Estados Unidos utilizaram nas operações de combate veículos aéreos não tripulados, que se enquadram perfeitamente na definição de mísseis de cruzeiro, conforme consta do artigo 2º do Tratado de Forças Nucleares de Alcance Intermediário. Em março, Vladimir Putin suspendeu a participação da Rússia no tratado e anunciou o desenvolvimento de novos tipos de mísseis terrestres durante os próximos 2 anos. Moscovo justifica a saída como uma resposta à decisão do presidente Donald Trump de deixar o acordo.